Hi guys. YouTube, that okay? Uber driver in Christchurch. Thank you so much. Subscribe. So subscribe, like, and comment down below. Fala aí galera, beleza? Hoje vou apresentar para vocês a Trade Staff aqui de Tauranga. A Trade Staff, como você já sabe, é uma empresa de recrutamento aqui da Nova Zelândia. Bem-vindos ao canal Leo From Rio, não saia desse vídeo, pois de brinde daremos de bandeja 10 sites da Nova Zelândia que contratam brasileiros em diversas áreas e trabalhos e ainda ajudam em toda a papelada da imigração para você que pensa em se mudar para esse país incrível. Isso mesmo, 10 sites que contratam brasileiros aí do Brasil para cá. Gostou? Então não pula o vídeo e continua com a gente. Essa empresa Trade Staff, ela trabalha com recrutamento de pessoas aqui na Nova Zelândia e essas pessoas podem trabalhar com ela em todas as cidades aqui na Nova Zelândia. Os trabalhos são esses, na parte de construção civil, engenharia, agricultura e outros locais. Antes de falarmos dos 10 sites de empresas que contratam brasileiros e ajudam na imigração, queremos apresentar em poucas palavras esse país incrível que é a Nova Zelândia. Já pensou em se mudar para o país Nova Zelândia da forma mais fácil possível? Aqui temos um salário mínimo maior que nos Estados Unidos. Temos o terceiro maior salário mínimo do mundo, aproximadamente a US$ 2.592 neozelandês por mês, o equivalente a mais de R$ 7.500 por mês. A Nova Zelândia é um dos países mais lindos do mundo, sem contar suas lindas mulheres neozelandesas, considerado o país dos esportes radicais. É também palco de filmes de belezas exuberantes como O Senhor dos Anéis, O Hobbit, As Crônicas de Nárnia e Avatar 2. Um país de primeiro mundo feito de uma mistura de tecnologia e belezas naturais, aqui nasceram astros famosos como, por exemplo, a cantora Lorde e o ator Russell Crowe do filme O Gladiador. Não se divertiram! Não se divertiram! Não foi por isso que vieram! Mas agora vamos para o que interessa, né? Vocês querem sair do Brasil e vir para cá da forma mais fácil possível? Querem saber formas de imigração, preços de supermercado, preços de eletrodomésticos, aluguel e muito mais, enquanto analisam o dia a dia de um brasileiro que mora aqui há 7 anos? Isso tudo enquanto damos risadas curtindo juntos e nos maravilhando com esse que é um dos países mais incríveis do mundo? Então embarque conosco nessa aventura, nos siga no YouTube e ative o sino das notificações para não perder nenhuma super novidade aqui da Nova Zelândia pelo canal Leo From Rio. Agora, como prometido, deixaremos o nome das 10 empresas que contratam brasileiros aí do Brasil e ajudam na imigração para cá. Esses sites oferecem uma variedade de vagas de emprego em diferentes setores, incluindo saúde, educação, tecnologia, construção, agricultura e turismo. Se quiserem um vídeo mais específico sobre cada um desses sites e empresas que contratam brasileiros e ajudam na imigração, basta deixarem o pedido nos comentários. Então, galera, me aprontando aqui para trabalhar, né? Já vamos para um site de trabalho, trabalhar com landscape, que seria paisagismo, né? E vamos que vamos, já consegui o trabalho, show de bola. So I got the job, guys, I got the job. Não esqueça de deixar seu like, comentar o que você achou do vídeo. E se achou interessante, então também compartilhe para toda a galera. Um forte abraço, até semana que vem. Até mais, galera, valeu! Hi guys, YouTube, that okay? Uber driver in Christchurch. Thank you so much. Subscribe, like, and comment down below. Where will Leo go next?